Fala galera, gente, Bruno na área e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. Estamos aqui on Turner de Mod, o mod que eu vou estar trazendo hoje. O nome dele é TK Bolts e ele acrescenta 5... 5? Não, mais, agora que eu tô vendo, barcos no seu Unturned. É que tem um com o mesmo nome, só que ele diversifica em cores, então acaba sendo mais. Daí a gente vai saber o total aqui quando eu colocar todos. Mas, como eu sempre faço, o link de download eu vou deixar na descrição, como o nome do mapa, tá, o nome do mapa, o nome do mod, que é coisa dar uma conferida. Na descrição também tem primeiro link que pode ajudar vocês, tem coisas tipo isso aqui. Aí eu falo nesse primeiro link como que vocês fazem pra usar esse modo câmera e tudo mais, entre outras várias coisas. Mas vamos parar de enrolar e vamos começar aqui. Tá, vou pegar ele por comando, né, porque eles não vão spawnar pelo mapa. O ID do primeiro é 9797. Vai cair aqui, opa, não me mate. Caraca, olha o tamanho disso. Nossa, que fera. Opa, vai, foi. Beleza, olha que coisa bonita. Caraca, deixa eu entrar no modo câmera aqui, né, pra gente ver ele de longe. Nossa, a ostentação fora do normal. Tem... como assim, cara? Dois? Três? Onde que o terceiro vai? Deixa eu ver. Ah, tá sentado aqui. F4. Acabou, máximo. F1, F2, F3, F4. Poderia dar para o F2 pilotar, já que tem um volantinho muito louco aqui, né? Mas tudo bem. Vamos lá, vamos ver a velocidade máxima disso aqui. 36, 40... 45, 50, temos 50, 50, ah, tá bom, 50, tá, vamos voltar ali, é, ele não vira muito bem não, deixa eu ver se no F2 vira, esquece F2, esquece, vai, vou voltar ali e a gente já vai pro próximo. Tá aí o primeiro, agora vamos para o próximo Fisher. Pera aí, o próximo... vamos pular os dois próximos e vamos para o Outboard 9807, porque são os alones ainda. Ih, eu acho que tava muito... deixa eu ver se dá pra sair. É, dá pra sair, ufa. Vamos ver quantos lugares, F1, F2, F3, F4 e F5 e F6 e F7, que é lá na frente de todo mundo. Caraca, que doido. Que louco. Será que quem vai na frente pode ir atirando de boa? Vai, cara, desencalha aí que eu sei que tu manja de sair da terra, esse barco aqui. Não, acho que esse aqui não é aquele outro barco, não. Tem um barco que dá pra andar na terra com ele, só que eu não sei se ele tá aqui. Acho que é o próximo que eu vou testar pelo nome ali. Esse aqui é Outboard, o nome dele. Beleza. Tentar parar ele reto aqui, né? Tá difícil, vai, vamos lá pra gente ir pro próximo. Beleza, o próximo nome dele, como eu tinha falado, é Arbolt. Eu não lembro se eu falei, mas tá aí, Arbolt. 9808 é o ID dele. Aqui, é esse aqui que eu falei lá que ia dar pra andar na terra com ele. Não sei se esse aqui dá, mas tem uns aí. Nossa, o som de helicóptero. Tem uns aí que dá, né? Vamos ver. É, esquece esse aqui, não dá não. Deixa eu ver quantos lugares que ele tem. F1, F2, F3? The fuck? Ah tá, verdade, dois na frente e um atrás. Perdemos o barquinho, vou colocar ele ali na frente, vamos lá. Tá, voltei aqui, o próximo que tem aqui, agora eu vou voltar lá pro segundo, que o nome dele é Fisher. Ele tem o 9798 ao 9801. 9798. What? Vamos mandar nesse primeiro, depois eu puxo os outros pra ver. Vai, cara, eu sei que você vai conseguir sair aqui, vamos lá. Que da hora, tem um sininho muito louco ali. Ih, acho que encalhou esse aqui. Encalhou? Mas já vou pegar os outros, é 9799. Que é o verde. Aí tem o 9800. Tá aí. E pra encerrar aqui dentro da água praticamente, né? 9801. São os quatro que tem desse daqui. As cores e tudo mais. Barulho irritante, hein? Vamos sair daqui. Mas da hora, ó, ficou legal aquilo ali. Olha que legal, cara. A criatividade vai longe, né? Vamos ver aqui quantos lugares que a gente tem. F2, F3, que é na parte de baixo, e o F4. Ok, vamos testar a velocidade máxima desse barquinho aqui. 30, 40. Vamos lá,
50. 50. Aí chegou. Ó, o sininho. Tá bom, o sininho. Já deu, né? Caraca! Esqueci de ver a buzina. Nossa, vou ter que entrar em todos os outros pra testar a buzina. Tem luz? Não, não tem luz, infelizmente. Vai ter buzina. Tá, vou chegar ali e a gente já testa o Wooden Boot. Vamos lá. Beleza, voltei aqui agora. Vamos para o Wooden Boat. O ID dele é 9802, o primeiro. Eu já vou pegar todos aqui. É o barquinho pequeno, 9803, 9804, 9805 e por último 9806. Tá, estão todos aí. Vou pegar aqui para ver. Ah, senta de lado ali, olha, que legal, cara. Que doido. Vira de bole, vira mó rapidão também. Velocidade máxima. Vamos ver. É, 35 km por hora, pelo que eu vi. Manobrar aqui, já vou voltar. E agora eu tenho que testar a buzina dos outros. Fiquei curioso pra ver como é que é. Vamos lá, barquinho, você consegue. Só chegar aqui e parar. Ok, chegamos. Nossa senhora, eu vou morrer. The fuck? Será que o motor do barco me atingiu? Nunca saberemos. Vou usar isso aí, cara. Tá irritante esse negócio aqui, tá? Já deu, né? Tem, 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 tem. Vamos ver se esse aqui tem buzina. Não tem buzina, não tem farol, não tem nada. Esse aqui? Tem buzina, não tem farol, não tem nada. E o último aqui, que foi o primeiro que a gente pegou, vamos ver. Vamos ver. Não consegui entrar. Ah, consegui. What? Não tem buzina? Que mancada. Devia ter uma buzina aqui, hein? Por que não tem buzina? Fala. Por quê? Isso é bullying. Mas, galera, como eu falei, eu vou deixar o link do mod aí na descrição do vídeo. É só vocês, pra tá acessando ele pelo... Tô todo zoado hoje, ó. Pra acessar ele pelo link, tem que estar logado na Steam pelo navegador. Ou pega o nome do mod que também vou deixar na descrição, entra na oficina do Antônio na Steam, já se inscreve lá e corre pro abraço que já era. Se curtiu, o like, favorito, se inscreva para receber mais vídeos. Twitter e Facebook estão na descrição. Me siga no Twitter, curta a página do Facebook e não deixe de conferir todos os vídeos e séries que estão rolando aí no canal. Três vídeos todos os dias, 11 horas, 3 horas e 6 horas da tarde. E bora dar aquela força ajudando a compartilhar o canal e os vídeos nas redes sociais. Eu fico muito agradecido e a família tá cada dia maior. Mas por enquanto é isso aí. E a gente vai indo nessa, então. Até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e partiu!